vou ensinar vocês a fazer essa receitinha top, super econômica, com um faz cinco, com um detergente. Nós iremos fazer cinco detergentes de uma forma super fácil de ser feita, super simples, com apenas quatro ingredientes. Então, espero que vocês gostem. Se gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa o seu pedido de vídeo aí que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. E se ficar qualquer dúvida, pode deixar nos comentários também, que eu vou estar tirando a dúvida de vocês aí. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para a nossa receitinha, ó, como eu falei para vocês, com um detergente nós vamos fazer cinco. Eu já ensinei a fazer diversos tipos de multiplicação de detergente aqui no canal, porém, nenhuma multiplicação não rendeu um por cinco. Então, essa multiplicação, ela é a mais, digamos que é a mais relevante aí, ó. Eu vou estar utilizando aqui para nossa receita um detergente. Ó, deixei até com o rótulo para vocês verem. Esse rótulo, ele tá ruim de focar. Mas para vocês verem que vai funcionar com qualquer marca, principalmente as marcas mais em conta. Ó, aqui eu tenho uma garrafinha desse transparente, mas pode ser qualquer detergente que você tiver na sua casa. 500 ml. 1 litro e 800 de água, ó, 1 litro e 800 ml de água, pode tirar diretamente da torneira, não é água quente, não é água fria, é água à temperatura ambiente. Então, 1 litro e 800, 1 colher de sopa de sal, sal branco de cozinha, 1 colher de sopa bem cheia, 4 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu já ensinei a fazer ele aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima, então já cliquem aí para vocês aprenderem a fazer. Só vai dois ingredientes na nossa receitinha aí. 200 ml de vinagre de álcool, pode ser qualquer marca que você encontrar. Como eu sempre falo, eu sempre utilizo o vinagre mais em conta que eu encontro no mercado. Já medi certinho os 200 ml e tem esse ingrediente que é totalmente opcional, que é o corante. Eu já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima para vocês aprenderem a fazer. Só vai um ingrediente e a água. E aqui, pessoal, como ele é totalmente opcional, nós vamos fazer a nossa receitinha com basicamente quatro ingredientes, fora a água e o ingrediente opcional aí. Então é uma receita que vale muito a pena ser feita e que leva poucos ingredientes, né? Aqui, pessoal, eu vou iniciar na minha bacia, ó, vou vir acrescentando a água. Essa receita é uma receita bem simples, ó, é só você seguir o passo a passo certinho. Acrescentei aqui o sal e vou acrescentar o bicarbonato. Você fazendo ela todo passo a passo certinho, não vai ter erro na sua receita, ó. Vou vir mexendo aqui pra se dissolverem ao máximo aí, ó. Porque a gente sabe que o bicarbonato foi uma quantidade maior, então talvez ele não se dissolva por completo. Eu vou vir acrescentando agora, pessoal, o vinagre. Ó, assim que ele tem contato com o bicarbonato, ó, ele vai ferver um pouquinho, mas é completamente normal. E vou acrescentar ele aqui aos pouquinhos e vou mexer bem. Então, pessoal, já misturei aqui, ó, completamente, já acrescentei todo o vinagre. Eu vou vir acrescentando agora, pessoal, o detergente aos poucos também. E vou mexer bem para ele se misturar e já vai pegar a consistência aqui, ó, na nossa base. Aqui nós fizemos basicamente uma base para estar multiplicando o nosso detergente aí, ó. Então, vamos lá. Acrescentei, pessoal, todo o detergente
Ó, eu vou mexer bem aqui, vocês podem ver que já tá super consistente, bem grosso mesmo. Se você quiser mais grosso que isso, pessoal, você pode tá colocando mais bicarbonato, mas aqui eu não vejo necessidade de colocar mais bicarbonato que isso. Ó, eu vou finalizar com o corante, vou colocar algumas gotinhas de corante para deixar numa cor mais legal aí. Ele vai ficar no tom de cor daquele detergente capim-limão. Como o nosso verde é o verde limão, né? Então, ó, vai ficar no mesmo tom de cor. Muito idêntico ao detergente do mercado. Ó, vou colocar só mais algumas gotinhas. E tá totalmente pronta a nossa multiplicação, pessoal. Uma receitinha bem simples, bem prática de ser feita. Que você vai fazer aí bem rapidinho na sua casa. E com um detergente e mais alguns. Alguns não, na verdade, um detergente e mais 3 ingredientes, né? Pra ser mais precisa aí. Você vai conseguir fazer 5 unidades do detergente. Ó, vou mostrar pra vocês a consistência dele, mas antes eu vou borrifar aqui um pouquinho de álcool pra baixar essa espuma. Não se preocupa que o álcool ele entra como conservante aqui na nossa receita, ele não estraga o nosso produto. Aqui é o álcool 46, mas pode ser o álcool 70 ou 92, também fica a critério de vocês. Ó, eu vou mostrar pra vocês aqui com o meu recipiente pra vocês verem a consistência dele aí, ó. Olha a consistência, pessoal, do nosso detergente, é maravilhoso. Se você achar, como eu já falei, que ele ficou fino, você pode estar colocando mais bicarbonato. Mas aqui nós temos um detergente excelente, com a mesma qualidade do detergente do mercado. E eu vou estar passando aqui, pessoal, para minhas garrafinhas. Eu já reservei algumas garrafinhas do mercado mesmo, vazias. Eu vou estar passando para elas aqui, ó. Eu vou pegar os meus recipientes e já volto aí. Então, pessoal, já peguei aqui minhas garrafas, ó. Eu vou estar utilizando 4 garrafinhas vazias. Elas estão limpas, higienizadas, certinho aqui. E eu vou estar reutilizando essa garrafinha que eu utilizei para fazer a nossa receita aqui. Eu vou até tirar esse rótulo para ficar melhor aí, ó. Então, vou passar para minhas garrafinhas aqui agora. Vamos lá. Já engarrafei todo o meu detergente, ó. Como vocês viram, me rendeu aqui 5 garrafinhas dessa. Eu vou estar fechando elas agora, pessoal. Para quem tiver dificuldade, pessoal, de fechar essas garrafas, eu já gravei um vídeo aqui no canal só com dicas. Eu vou deixar passando nesse card aí em cima. Então já cliquem aí para vocês aprenderem a fechar suas garrafinhas aí, ó. Então vou terminar de fechar aqui as minhas. Então, pessoal, ó, tá prontinha aqui as minhas garrafinhas, ó, todos prontos para o uso. Esse detergente, ele fica um detergente super potente, super fácil de ser feito, como eu falei para vocês, só leva 4 ingredientes. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça sua receitinha, que ela tem uma ótima economia, economiza bastante aí. Na verdade, você vai economizar bastante, né? Porque o detergente ele tá bem carinho no mercado. Então, com um detergente e mais alguns ingredientes, você vai fazer 5 unidades.
Então, espero que vocês tenham gostado. Se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários do vídeo, que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal toda semana. Então, já se inscrevam, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, pessoal. Eu vou deixar no finalzinho do vídeo aí o teste da espuma. Tem muita gente que fala que misturando o vinagre com o bicarbonato, o produto não espuma. Então, vou deixar no finalzinho do vídeo o teste da espuma aqui, ó, na minha bacia, para vocês verem aí. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Bye bye.